E aí, Dagado, os homens estão por aí? Não, viajou. Viajou? A moça falou que ele viajou cedo. Viajou. Tá marcado conosco aqui. Marcou pra hoje. É só pra protocolar o documento que foi combinado ontem na reunião da Câmara, ontem domingo, junto com o vereador. Aí ficou pra gente marcar agora, pra ele assinar aqui, se fez presente, se viajou. E aí a gente vai agora na prefeitura ver se o chefe de gabinete pode receber o documento.